Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. E hoje venho aqui, iniciando com mais um vídeo novo para o canal. Então não saiam daí e solta a vinheta. Então, amores, meus cabelos arrepiadinhos aqui, ó. Ai, os cabelos arrepiados, mas é assim mesmo. Bom dia, né, aí pra vocês. Aqui é bom, aqui ainda é de manhã, são 10h19. Tá fazendo uma faxina aqui na casa da minha mãe. De novo no quartinho, de novo, mas já faz tempo, viu? Da última vez que eu fiz o vídeo aí. Eu não fiz mais uma faxina daquelas bem pesadas. Então eu vou estar fazendo aqui a faxina novamente do quarto da casa da minha mãe, que era meu quarto. Ficou o quarto de guardar as coisinhas que eu sempre tenho aqui, de festas e tudo mais, né? Já tem um vídeo aqui gravado. Vou fazer essa faxininha novamente. Então vou estar gravando para vocês. Eu trabalho a semana toda, então tenho que estar aproveitando um feriado, um final de semana, para poder estar fazendo essas coisas pendentes que eu sempre tenho, essa arrumação, né? Então, amores, para começo, ó, olha a cama como tá. Cheio de coisa aqui. O colchão, minha mãe tirou, colocou com o meu sobrinho lá pra fora no sol. Vou já mostrar a vocês. Então, quando chove aqui é uma goteira danada. O colchão tava molhado de goteira, a gente colocou no sol. E a cama eu tô querendo também levar lá para o quintal, para deixar ela tomar um esquentinho também, né? Pra sair essa frieza. Aí eu vou mostrar a vocês aqui como tá. E a bagunça tá assim, ó. Essa bagunça aqui em cima da cama. Ó, tá ali um varalzinho, meu pai coloca ali pra pra estender a roupa. Ó, tá uma bagunça aqui, ó. Meu pallet, minhas cadeiras, as mesas estão ali embaixo cobertas com aquela chita, ó, da escada. Tá uma verdadeira bagunça, né, amores? Ó, minha caixa ali de coisinha, de minhas coisas de tesoura, pistola, essas coisas, estão tudo ali. Tá uma bagunça. O que é que eu vou fazer? Vou estar arrumando agora, tirando essa cama. Vou mostrar a vocês onde é que tá o colchão. Tá lá, amores, ó. Vou deixar uma setinha aí. Tá lá no sol. Pula-pula também tá ali. A gente aproveitou pra tá... olha o dia como tá. Pra tá secando roupa. Já deixei roupa lá em casa também no varal, pra aproveitar o sol. E eu vou estar colocando... Eita, pra galinha. Vou estar colocando a cama aqui no sol pra aproveitar. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
Amores, esse lado aqui, ó, já fiz a limpeza do chão, já varri, já passei o pano, tá cheirosinho. Como vocês podem ver aí, já vasculhei o teto, ó. Vasculhei o teto todinho ali. Agora eu vou pegar essa parte, que é a parte mais bagunçada, né? Coloquei a cama, tá lá no sol. Vou fazer agora aqui essa parte todinha e quero dar uma olhadinha lá em cima também, porque depois do aniversário da Lô não mexi em nada aí, então tenho que sempre estar olhando por conta de inseto, né? Aí eu vou estar olhando aqui agora, vou estar fazendo a faxina desse lado. E bora lá. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Amores, eu dei uma boa limpada ali nas coisas que estavam em cima, tirei as caixas para poder estar limpando. Limpei aqui tudo embaixo. Agora eu vou ter que limpar lá em cima. Aí quando eu terminar em cima é que eu vou organizar as coisinhas. Só que já são 12h18, é hora do almoço. Eu vou almoçar. Aí eu vou aproveitar e colocar o celular para carregar um pouco. E daqui a pouco eu volto com vocês. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, Amor, estou já terminando. São 2h28. Comecei às 10, mas é assim mesmo. Já limpei tudo ali em cima. Já limpei aqui tudo aqui embaixo. Tô só olhando algumas caixas minhas aqui de papel, EVA, essas coisinhas que eu guardo de festa. Vou selecionar aqui o que não prestar, vou jogar. E jogar o lixo e passar a vassoura na casa toda pra tirar o excesso de areia que a gente vai pra lá e pra cá. E colocar a cama pra dentro. Ainda tá estiado, graças a Deus, senão já tinha corrido com a cama. Mas é isso, falta só esse pouquinho pra gente tá finalizando, tá certo, amores? Amores, terminei por aqui, ó. Deixei a cama assim, em pé, levantadinha. Porque como ninguém dorme aqui, né? Fica inativo. Chegou o tempo das chuvas, sempre tem uma goteirinha ali, uma goteirinha aqui. Aí eu deixei ela aí penduradinha. O colchão tá aqui, ó. Já tá ali a Lô deitadinha no colchãozinho, né? Aproveitando. Tá ali. Aí arrumei ali as caixas lá em cima, ó. Limpei lá em cima também. Limpei aqui na parte do pallet. As cadeiras permanecem aqui, a bicicletinha da Lô. Ali são coisas do meu irmão, ferramenta de trabalho. Aí eu deixei aqueles 2 tapetinhos ali. Esse balde é porque quando chove tem uma goteirinha chata, a gente deixa aqui. Quando chover eu coloco. Minhas caixinhas permanecem ali. E essas 2 caixas aqui são coisinhas de São João, bandeirinha, chapéu, essas coisinhas eu já separei, que eu vou estar usando elas. Então eu já separei aí e deixei aí. E foi essa a arrumação aqui do quarto. Então, amores, a arrumação foi essa. Eu acho que o vídeo vai ficar curto, então, como vocês sabem, eu gosto de vídeo longo, né? Vou estar aqui passando um pouco, eu decorando o sítio. Eu já vou colocar as bandeirinhas, então já vou colocar, como vocês sabem, me seguem aqui, que eu decoro o sítio cheio de bandeirinha, né, tirinhas, essas coisas. Aí eu já tenho algumas prontas ali, vou fazer mais algumas, porque todo ano eu sempre vou repondo, fazendo, pra deixar o sítio enfeitadinho.
E é isso. Aí vou estar colocando aqui, tá? As bandeirinhas, mas não hoje. Amores, voltando com vocês agora, dias depois. Já tem umas coisinhas ali, ó, em cima da mesa. Vou estar decorando agora o sítio com as tirinhas e bandeirinhas de São João. Então acompanhe aí. As que eu tenho são essas. Vou estar fazendo, todo ano eu sempre faço algo a mais, para poder estar complementando. Vou colocar essas agora, antes que chova. Ó como tá o tempo lá, ó. Querendo já chover, aquela nuvem que tá vindo ali já tá querendo chover. Mas eu vou ver o tempo que dá aqui para eu estar amarrando essas. Vamos lá. Todo ano é assim, amores, ó, eu tiro, enrolo. Quando é agora, no tempo das festas, eu desenrolo tudinho e saio amarrando. Saio guardando e saio renovando. Todo ano eu vou fazendo tirinhas a mais. Meus amores, começou a chover e ainda falta alguns ali pra gente terminar. Tá chuviscando, ó. Eu vou só amarrar esse aqui e entrar pra dentro, porque vai engrossar a chuva, ó. Tô chuviscando um pouco. Daqui a pouco o toró cai mesmo. Mas aí já fiz a maioria. E qualquer coisa, se não der pra eu voltar daqui pra de noite, né? Pera aí, amor. Porque eu posso ligar os refletores e fazer mais tarde. Mas é isso, tá engrossando. Eu vou só amarrar esse ali no pé de jambo e volto já com vocês, tá, amores? Amores, ó, já está à noite. Decorei algumas coisinhas ali. Já escureceu. Agora que acabou de... Parou, né? Um pouquinho de chover. Toda molhada. Que eu tava amarrando as que ficaram. Cá estou eu ainda. Ó, já fiz aqui uma tirinha todinha de fitinha, ó, cortei todo o TNT coloridinho. Aí eu estou fazendo aqui mais tirinhas, ó. Oi.
amarrei aqui a fitinha. Aí tô fazendo, deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem. Ó, tô amarrando aqui, ó, as tirinhas dentro de casa. E tô amarrando aqui dentro de casa, tô no sítio, já fui em casa, já fiz janta, já jantei, já vim aqui pra casa da mãe novamente. Já estou amarrando aqui, vou amarrar lá fora, vou ligar os refletores, tá estiado por enquanto. Vou amarrar já pra deixar prontinho. Aí amanhã de manhã eu gravo pra vocês tudo como ficou, porque vai ficar claro, vai ficar melhor, tá certo, amores? Aí amanhã eu volto com vocês pra mostrar o resultado de todas as bandeirinhas penduradas. Bandeirinha e tirinha, né? Até amanhã. Oi, oi, bom dia, amores. Voltando aqui com vocês outro dia, como eu prometi. Nada muito diferente, amores, só chuva, viu? Ó. O chão todo molhado, deu uma pausa agora. Ontem à noite. Eita, que a panela tá... a panela, a pintinha do mel que na carreira se assustando comigo. Então, desde ontem que chove. Olha quem tá ali, fale. Coloque lá e coloque seu filhinho. Muito bem, tá ali a neném da mãe. Eu decorei tudo ontem. Ainda fiz mais 2 tirinhas, além daquelas que eu mostrei a vocês. Completei todas as tirinhas aqui, decorei o sítio. E como estiou agora, eu vou mostrar a vocês, tá certo? Fiquem aí com o resultado. Vovô pegando a lenha para fazer a fogueira do seu João, né? Vai fazer a fogueira de São João. Meu vovô, diga. A fogueira de São João. Eu vou estar carregando. Ai, Lu, meu Deus. Ali, ó. Vai. Caminhando. Não vou falar. Lá, aqui, ó. Aquilo. Todo lado. Ixi, enganchou ali. Com essa sua chinela errada. Pronto. E ali, eu posso ir? Não, pode não. Eu vou chavar, ó. Desce. Vem, mulher, aqui. Amores, como vocês viram aí, ó, que eu tava em casa e deixei o celular com a Lau e a Lô pra estar gravando. Como vocês viram, meu pai já vai estar montando também a fogueira de São João. Ó, Santo Antônio não tivemos fogueira, mas São João vamos ter, com certeza. Ó, meu pai já está adiantando. Já decoramos o sítio, agora vamos fazer a fogueira de São João pra... Já está pronta, aí tá todas as madeiras aqui, a Lô e a Lau gravou aí. Meu pai vai fazer a fogueira aqui, nessa parte, ó, já tá os ferros para fazer a estrutura dela, né? Vai fazer aqui, porque aqui fica mais descoberto, ó, das árvores, tá vendo? Não queima as árvores e nem vai afetar as minhas bandeirolas, né? Vai fazer aqui no meio, que é aberto, ó, que a parte é aberta. É aberta aqui, ó.
Aí vai ficar ali. Aí a Lô tá aproveitando ali, ó, o sol. Abriu um olhinho de sol agora, aí eu descobri o pula, não foi, Lô? Foi. Descobri um pouco ali o pula pra... Tá molhado, é. Só descobri um pouquinho ali pra ela pular, que desde onde que ela pede pra pular. Mas chovendo muito não tem como, né? É. Amarelinha. Ó os cachos de banana como tá bonito aqui no sítio, ó. Ó. Esse que é uma banana, parece que é banana não sei. É uma outra espécie de banana. Agora aquela ali eu sei, ó. Aquela ali é a banana prata. Banana prata. Tão grande, daqui a pouco tão vingado. Mas não faz parte do sítio aqui da gente. Já é lá do outro sítio do vizinho. Então, amores, fogueirinha pronta, ó. Tá ali pronta a fogueira. Meu pai cobriu com aquelas telhas. Pra, se pelo menos chover, não molhar a madeira, né? A madeira ficar sequinha o máximo possível, ó. Pra gente tá... Como é acendendo no São João. Para, mulher. Alô, aqui arengando com o fofo. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like. Se você é novo aqui ou nova, se você é novo aqui ou nova, prazer, meu nome é Líbia Silva. Venha fazer parte dessa família que só está crescendo. Desculpem aqui a garganta. E hoje é outro dia, tá, amores? Tô aqui já pela manhã. Ativem o sininho de notificações para todas as vezes que eu fizer vídeo vocês estarem avisados. Vão lá no meu Instagram, vou estar deixando aqui no cantinho do vídeo. É lia.r7. Fale. Meu amor, inscreve no sininho, coloque seu like. Mande beijo para seus amores. Isso, muito bem. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo meu TikTok, tá? Pra vocês estarem lá, indo dar uma passadinha lá. Deixa um coraçãozinho. Ei, oh meu Deus. E deixa um coraçãozinho, amores, também. Tá certo, amores? Então foi esse o vídeo. Nós nos preparando para o São João, né? E São João tem mais vídeo bem legal, né, Lô? É. Comidinhas. Meu amor, lá da minha escola tem São João, tá? Ele vai fazer, a gente vai dançar, porque tem muita. A gente vai dançar a festa do
Oh. É, Vem aqui, meu amor. Vem, mamãe. Vem. vá. Ó. Eu quero encerrar o vídeo, mas ela não deixa, não. É o quê? Isso aqui Eu já mostrei o vovô fazendo, não foi a fogueira? tem um pau, ó. Muitos pau. É. Foi o meu vô. Que fez, não foi? Foi porque eu fiz que meu vô, ele para colocar o fogo para fazer o churrasco E assar o milho assado. e assar o milho assado e marshmallows. É? Manda É. beijo, liga beijo e tchau. Até o próximo vídeo. Coloque seu sininho, coloque seu like, coloque seu sininho, coloque sua gravaçãozinho. Então é isso, amores. Curtam, comentem, compartilhem. Beijinhos, beijinhos. Tô com depósito aqui na mão. Não posso nem dar beijinhos com as mãos. Mas sintam-se beijados e abraçados. E até o próximo vídeo. Tchau.